Boa noite. Hoje, terça-feira, 9 horas da noite, era para eu estar mergulhando, fazendo um mergulho noturno com a Luísa para concluir o curso dela, mas infelizmente não consegui cilindro para fazer o mergulho com ela. Eu tinha um cilindro só cheio, iria eu, ela e o Lohan. Então, desculpa, Lu, desculpa, Lohan. Eu fiquei muito em cima da hora para pedir o cilindro e aí não deu. Desculpa, a gente vai fazer depois. Esse vídeo é mais para mostrar para as pessoas como se inscreverem no canal. Tem muita gente que tem me perguntado como é que eu faço para me inscrever? Tem que cadastrar data de nascimento, documento, essas coisas? Não. Se você tem celular Android, provavelmente você tem uma conta no Gmail. Basta cadastrar seu e-mail do Gmail e abrir no seu, no, abrir no YouTube. Vamos lá, vou mostrar como faz. Aqui, YouTube, ó, página inicial, ok? Do YouTube é igual para todo mundo. Vai aqui, ó, na busca, digita Rosa Mar Mergulho. Digitou? Aperta Enter. Ó, vai aparecer essas opções. Esse é o canal. Você pode clicar direto em inscrever-se aqui, ó, inscrever-se, ou clica aqui para abrir o canal. Abrir o canal. Aqui está o layout do canal, os vídeos e aí os vídeos relacionados, no meu caso, os vídeos que eu curto, que eu sou inscrito. Então, vamos lá. Aqui, ó, no cantinho inferior direito, abaixo da página inicial, tem, ó, inscrever-se em vermelho. Tá vendo? Só clicar. Inscreveu? Vai aparecer esse sininho aqui, ó. Esse sininho para que serve? Para, se você quiser receber a notificação de quando eu colocar um vídeo novo, é só lá e clicar nele. Clicou nele? Notificações, ó. Notificação Rosamar Mergulho. Envie para mim todas as notificações desse canal. Clicou, salvar. Pronto. Toda vez que eu lançar um vídeo novo, como esse que eu estou filmando agora, e aí o vídeo entrar no ar, você vai receber um e-mail ou normalmente é um e-mail no seu celular ou na sua caixa de e-mail, com certeza, claro. E aí dizendo, ó, Daniel Rosamar Mergulho lançou um vídeo novo. Simples assim. Vamos lá, você viu ali, ó, eu tô com 88 inscritos. Vamos chegar a 100? E aí de 100 a gente cria um novo objetivo. Valeu, galera. Obrigado. Boa noite. Se inscreva no canal, dê o seu like, comentem os vídeos, sugestões para novos vídeos, beleza? Um abraço a todos. Boa noite e até mais.